Hoje é a última palavra de Força e Coragem da série É no Deserto que Nasce o Vencedor. Em pleno Sábado Santo, você recebe essa palavra de hoje, que eu tenho certeza que desfecha, ela encerra um ciclo. Mas ciclos começam e ciclos terminam. Hoje termina o ciclo da caminhada no deserto, mas também começa o ciclo da conquista, da posse, da nova fase na sua vida, a conquista da terra prometida. É hoje o dia. E eu quero te dizer uma palavra, que é o tema dessa palavra de força e coragem de hoje, que é muito forte, exatamente hoje, nesse dia. Ontem celebramos, revivemos o mistério da morte do Senhor, da crucificação do Senhor, e hoje estamos aqui aguardando, no silêncio do Sábado Santo, aguardando a noite de alegria verdadeira, que uniu de novo o céu e a terra inteira, a ressurreição. Vamos juntos para a palavra de força e coragem de hoje? Mas antes, dá um like nesse vídeo. Você que não está inscrito no canal, se inscreve no canal, clica no sino, clica também na mensagem todas. Assim você vai receber sempre essa palavra de força e coragem. Vamos para a palavra de hoje? Coragem! Não seja covarde. Isso mesmo que você ouviu. Coragem! Não seja covarde, até porque covardes não conquistam nada. Deuteronômio capítulo 31, versículo 1. Moisés dirigiu ainda a todo Israel o discurso seguinte. Eis-me hoje com a idade de 120 anos. Não posso mais ir e vir. E o Senhor disse-me que eu não passaria o Jordão. O Senhor, teu Deus, passará diante de ti. Ele mesmo exterminará essas nações, para que possuas a sua terra. E Josué vos conduzirá, como declarou o Senhor. O Senhor fará a esses povos como fez a Seom e a Og, rei dos amorreus. E a sua terra, aniquilando-os, o Senhor vos entregará, vós os tratareis exatamente como vos ordeneis. Coragem! Sede fortes, não vos atemorize e não os temais, porque é o Senhor, vosso Deus, que marcha à vossa frente. Ele não vos deixará e nem vos abandonará. Moisés chamou em seguida Josué e disse-lhe em presença de todo Israel, mostra-te forte e corajoso, porque entrarás com esse povo na terra que o Senhor jurou a seus pais dar-lhes e a repartirás entre eles. Palavra do Senhor, graças a Deus. Meus irmãos, minhas irmãs, esta é a última palavra, é a despedida de Moisés, que conduziu esse povo durante 40 anos pelo deserto. Chegou o fim de um ciclo. Moisés cumpriu sua missão, tendo morrido aquela geração anterior. Moisés estava marchando rumo à terra prometida, mas quem marchava era a nova geração, os filhinhos. Naquela velha geração só tinha Moisés, agora, que já com 120 anos, no fim da sua vida, e Josué e Caleb. Lembra da geração dos filhinhos? Eu falava nas palavras anteriores, os pais tinham medo porque diziam nossos filhinhos serão presas fáceis. Não, aqueles filhinhos foram eles que marcharam rumo à terra prometida e conquistaram. Sabe, esses filhinhos já acumulavam várias batalhas, várias vitórias contra Seom, contra Og, reis dos amorreus, sob a liderança de Moisés. Mas agora, Moisés com 120 anos, ele vai passar o cajado. Ele vai passar a condução. Porque ciclos começam e ciclos terminam. Aqui encerra o ciclo de Moisés. Mas ao mesmo tempo que encerra o ciclo de Moisés, começa o ciclo de Josué à frente do povo. Aquele jovenzinho, lembra, no começo dessa série, que vivia na tenda, que vivia na intimidade com Deus, que vivia lá, aquele jovenzinho que ficava lá na base da montanha esperando Moisés voltar. Lembra?
aquele jovem que buscava sempre estar perto de Deus, que voltou, foi explorar a terra junto com aqueles 12 e que voltou cheio de otimismo, dizendo: a terra é a mais bela de todas as terras, vale a pena todo esforço, nós vamos vencer. Lembra dele? Pois é. Pois agora é ele que conduz. Está sendo passado, um novo ciclo começa, porque ciclos novos começam para os corajosos. Sim, Moisés dá as orientações finais de como conquistar a terra prometida. E atenção, agora eu vou te ensinar 5 pontos. Como você vai conquistar a terra prometida? Como encerrar esse ciclo? Preste bem atenção àquilo que eu falei. Corajosos conquistam. Covardes não conquistam nada. Por isso eu dizia como tema dessa palavra de força e coragem. Coragem, não seja covarde. Sim, não seja covarde. E o Senhor diz claramente, versículo 5, Deuteronômio 31, versículo 5. O Senhor vos entregará, e vós os tratareis exatamente como orientei. Ele diz, entenda bem. Primeiro ponto, vou parar aqui no versículo de cada ponto. Quem nos entrega a terra prometida é o Senhor. Então, quem vai te entregar a promessa é Deus. Agora, como é que vai ser assim de mão beijada? Vai ser assim no estalar de dedos? Vai ser do nada? Não, aí vem o segundo ponto. Mas eu preciso, o segundo ponto só vem depois do primeiro. O Senhor vai entregar a vocês. Ou seja, quem vai te entregar a terra é o Senhor. Mas, a primeira coisa que eu preciso saber é que quem conquista e toma posse somos nós. Pegou a palavra? Quem entrega é Deus. Mas quem conquista e toma posse somos nós. Deus tem uma promessa. Agora, eu preciso conquistar essa promessa. Eu preciso tomar posse dessa promessa. Por isso, ele diz a frase agora, versículo 6. Coragem. Coragem. Esse aqui é o segundo ponto. Primeiro, quem nos entrega a terra é o Senhor. A terra prometida. Quem nos entrega a promessa é o Senhor. Segunda coisa. Quem conquista e toma posse somos nós, sou eu, por isso eu preciso ter o quê? Coragem. Covardes não conquistam nada, por mais fácil que seja. Quem é covarde, você sabe disso, quem aqui já passou por covardias, ou já foi covarde, ou já esteve covarde, por isso que a palavra diz que o covarde diga a si mesmo, eu sou combatente, eu sou guerreiro, eu sou forte, eu sou corajoso. Porque covardes não conquistam nada. Às vezes as coisas são muito fáceis, mas covardes não conquistam, porque covardes nunca começam. Existem 3 tipos. Os covardes são aqueles que nunca começam nada, porque eles têm medo. O segundo tipo são os fracassados, são aqueles que até começam, mas nunca terminam. Se por um lado os covardes nunca começam, os fracassados nunca terminam. Mas existem os vencedores. Quem são os vencedores? Aqueles que nunca desistem. Pegou a palavra? Covardes nunca começam. Fracassados nunca terminam. Vencedores nunca desistem. Josué aqui se levanta como um vencedor, aquele que nunca desistiu. E isso daqui é muito forte, porque vem o terceiro ponto. É o Senhor que me entrega a terra, quem conquista sou eu, por isso eu preciso ter o quê? Coragem. Para conquistar, só conquista quem é corajoso, mas só coragem não resolve o problema, por isso que ele vem dizer, coragem, versículo 6, e sede fortes, sejam fortes combatentes. Por isso que eu sempre digo, coragem, combatente, força, coragem, combatente, força. Essas duas coisas, a coragem, ela me leva a ir, a avançar, mas a força é o que me faz enfrentar os desafios, principalmente os desafios que são maiores do que nós. Esse movimento é muito importante. Esse terceiro ponto, esse segundo e terceiro, coragem e força. Coragem me lança, vai, se joga. E força faz nos dias difíceis, nas tribulações, nas perseguições, sabe, nas ondas contrárias, nas contrariedades, a gente continuar avançando. A força é o que faz isso. E aí vem o quarto ponto. Está ainda no versículo 6, ele diz. Coragem. Ó, o versículo 5. O Senhor vos entregará.
coragem. Sede fortes. Quarto, nada vos atemorize e não o temais. Olha como é forte. Nada vos atemorize. Não tema o inimigo. O medo nos deixa frágeis. O medo nos deixa frágeis. Essa orientação é muito clara. O que é isso? O medo, sua energia é sugada. Faz a gente ver derrota em tudo. Perceba, até fisiologicamente, até fisicamente, quando você está com medo, você está aqui numa situação, você ficou com medo, sua força cai, reduz. Você fica ofegante, você fica mais cansado, você cansa facilmente. Quem está com medo cansa facilmente. Quem está com medo perde a força, da força de realizar as coisas. Por isso ele diz, com ordem expressa, não vos atemorize. Não permita que o medo domine você. Como eu venço o medo? Com a fé. Fé mata o medo. Pegou a palavra? A fé mata o medo. Não tema o inimigo. Não só se encher de medo da situação, mas não temer o inimigo. Quando ele diz claramente, mas por que, Geraldinho? Aí vem o quinto ponto. Esse quinto ponto explica, como, Geraldinho, eu posso fazer isso? Como é que eu vou vencer esse medo, esse temor do inimigo, se muitas vezes o inimigo é maior do que eu? Aí ele diz, nada vos atemorize e não o temais, porque é o Senhor, vosso Deus, que marcha à vossa frente. Ele não vos deixará, nem vos abandonará. Ele não vos deixará, nem vos abandonará. Ele não deixa, ele não abandona. Não, não, não. O Senhor marcha à nossa frente. Olha como ele diz. Não temais, porque o Senhor marcha à vossa frente. Meu irmão, nunca ele nos abandonará. Você não vai estar só nessa batalha em nenhum momento, nem nas noites mais escuras, nem nos dias mais difíceis, sabe? Nem nas situações mais injustas, o Senhor não te abandonará. É por isso que não devemos temer. A palavra diz, em Provérbios, pois o homem prepara o cavalo para a batalha, mas é do Senhor que vem a vitória. Por isso, coragem, combatente. Como é o seu nome? Coragem, Geraldo. Escreva, coloque nos comentários. Força! Coloque aí, escreva nos comentários. Coragem! Coloca o seu nome. Geraldo, coloca. Força! É preciso lembrar disso. Deuteronômio 34, aqui é o último ponto da palavra. Fechando. Deuteronômio 34, versículo 1. Subiu Moisés das planícies de Moab ao Monte Nebo, de frente de Jericó. O Senhor mostrou-lhe toda a terra, desde Galaade até Dan, todo Neftali, a terra de Efraim, de Manassés, todo o território de Judá, até o Mar Ocidental. O Neguebe, a planície do Jordão, o Vale de Jericó, a cidade das Palmeiras até Segó. O Senhor disse, eis a terra que jurei a Abraão, a Isaac e a Jacó, de dar a sua posteridade. Viste-a com os teus olhos, mas não entrarás nela. E Moisés, o servo do Senhor, morreu ali, na terra de Moab, como o Senhor decidira. Moisés tinha 120 anos no momento de sua morte. Sua vista não se tinha enfraquecido e o seu vigor não se tinha abalado. Palavra do Senhor, graças a Deus. Moisés tem a graça de ver o que todos da sua geração não viram, inclusive pessoas bem mais jovens, a terra prometida. Deus deu a graça, a força e o vigor de Moisés chegar com 120 anos, com todo o vigor físico, enxergando bem para ver a terra prometida. Ele vê com os seus olhos essa terra tão bela que foi prometida aos seus pais. Agora é uma realidade e não é somente um sonho. Moisés morre com a missão cumprida. Missão dada, missão cumprida. Qual era a missão dele? Trazer os israelitas até a terra prometida. Trazer os israelitas até a terra prometida. Agora cabe a eles conquistarem-na. E esse é o ponto. Ciclos começam, ciclos terminam. Eu comecei dizendo isso. O ciclo de Moisés termina aqui. A missão dele se cumpriu. Ele trouxe o povo até a terra prometida. Ele viu e contemplou com seus olhos. Agora posso morrer em paz. Mas aqui começa um novo ciclo,
que é o ciclo da conquista da terra prometida. E eu quero convidar você a fazer essa experiência. Segunda-feira, depois de amanhã, nós vamos começar o Cerco de Jericó. Derrubando as muralhas. Sim, nós vamos começar o Cerco de Jericó. Derrubando as muralhas. Como? Que movimento é esse? A partir de agora, nós vamos viver 7 dias. 7 dias que é o novo ciclo. Acabou a série. Era um deserto que nasce o vencedor. E agora começa o tempo da conquista da terra prometida. Pensou que era só chegar? Você chegou. Mas agora é preciso conquistar. Diga, eu vou conquistar a minha terra prometida. Coloca nos comentários, diz, escreve todo mundo. Eu quero saber aqui quem toma essa decisão comigo. Escreve nos comentários, eu vou conquistar a minha terra prometida. Escreve isso porque é uma decisão que nós vamos tomar juntos. E eu quero motivar você. A você estar comigo, firme, todos os dias. Serão 7 palavras de força e coragem. Serão 7 noites de adoração profética. Serão 7 momentos, meio-dia. Todos os dias nós vamos clamar derrubando a muralha. Maldições, pecados, de vícios, muralhas em nossas famílias, dificuldades financeiras, muralhas de enfermidades e a nossa maior muralha. Qual é a sua maior muralha? Nós vamos derrubar juntos pela força da oração. Coragem, combatentes, força. Quem aqui decide fazer esse cerco de Jericó, viver com fidelidade esses 7 dias. Eu desafio você a viver essa experiência, esses 7 dias que vão transformar a sua vida. Tamo junto na batalha? Tá comigo? Quem tá comigo aí, coloca nos comentários. E eu rezo para que o Senhor nos abençoe e nos guarde. E nos fortaleça nesse dia, nos livrando de todos os males e perigos. E que derrame uma bênção muito especial neste dia, na esperança da ressurreição. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Compartilhe esse vídeo agora. 5 pessoas. Você que não está inscrito no canal, se inscreve no canal. Quem não deu like, dá o like. Se inscreve no canal, clica no sino e clica na mensagem todas. E agora clica na setinha de compartilhar e envie 5 pessoas, 5 grupos. Tem amigos seus que precisam receber essa palavra tão forte. Compartilhe agora. Faróis, iluminem os 4 cantos da terra. Essa é a nossa missão. Atenção, meio-dia estaremos aqui de volta. Rezamos o poderosíssimo texto de São Miguel Arcanjo contra os males. Deus te abençoe e te guarde. Força e coragem.